qual o valor? Alguém pode falar? Ninguém fala o valor. Na cirurgia refrativa, a gente coloca um laser no olho do paciente, na córnea, na parte mais superficial do olho. E depois acabou a cirurgia. Na técnica do PRK, eu retiro o epitélio, que é a parte mais superficial, aplico o laser. Na técnica do LASIK, em vez de retirar, eu só levanto como se fosse um flap, aplico o laser, coloco o flap no lugar, acabou a cirurgia. Na técnica do PRK, a visão ela às vezes demora para voltar a ficar 100%, às vezes pode demorar até 2 a 3 meses. Essa técnica custa R$ 8.500. Já na técnica do LASIK, onde eu não retiro o flap, a pessoa não sente dor e depois de 48 horas já está enxergando muito bem. Nessa técnica custa R$ 10.500. Isso já está incluído os dois olhos, a cirurgia em si demora de 5 a 10 minutos e o paciente é liberado uma hora após fazer o procedimento.